Guilherme Giro colocou na frente, tentou o passe, conseguiu, o Iago mesmo bateu pro gol. Lado, lado esquerdo, tabelinha, Iago, de campanha, de devolução, na boca do gol, batida pro gol, pra fora. Fez o segundo gol, cobrando o pênalti depois com o Igor Paixão. Novamente olha o coxa de Mamai Cujo através da CBF TV. Iago, lançamento pro Pablo. É a terceira chance dele, mas não passa a frente dele. Chegou nela, dominou dentro da grande área, cruzou, tá fechado. Passe efetuado, Iago, sem velocidade. De novo, pediu pra pular a cara do gol, bateu. Lá vem Curitiba, que velocidade, Iago. O Pablo pediu, ele mandou pro Pablo nas costas da marcação. Olha o Curitiba tentando atacar aqui pela direita. Lance fica ali, caído o jogador da equipe do Curitiba. Bola pro alto. Vem pra tentar o domínio, brigando aqui o camisa de número 25, Matheus Porto. Não deu sequência. O Curitiba tomou com o Iago. Soltou na ponta direita. Bola em direção a Natanael. Preparou o cruzamento brasileiro. Essa 19ª é a última dessa primeira fase. Está acontecendo, né? Hoje todos os jogos no mesmo horário. Olha o Curitiba. Vem no avanço, arranca. Jogador muito perigoso ali, o Iago Fernandes caiu no gramado. Isso era hoje. Olha só o Iago Bento. Que linda jogada fez o camisa 11, tem velocidade. Ingressou na grande área, fez o passe. Pablo Tomás girou no pé direito, tentou.